não tem parafuso, não tem nada, é só encaixar, já tá pronto para vir. Posso preparar ele para o ambiente externo, posso determinar a velocidade máxima dele, a velocidade vertical. E aqui é a dirigibilidade, para ele ficar mais arisco ou menos arisco. E aqui eu posso dizer que ele tem a altura limite para ele não ir embora, vamos dizer assim, né? Se você quiser de um lado para o outro, aí eu vou fazer um outro para mostrar para vocês. Vai girar. Thank you.